right up for another amazing bag of Alex Blazing Daddy Paul. Touchdown to Heathrow, DP and me, bro. About to hit the club and turn the shoot to a freak show. Look through the peephole, everybody geeked, yo. Need a good girl with an extreme need. See six midgets that be fighting, juggling. Maybe it's just me, cause my mind is struggling. Babes, boyfriend is acting like a clown. Know what's going down every time that we in town. Take a look through the peephole, yo. Everybody's getting geeked, bro. Stop the hate and let them neeks know that we turn the club into a freak show. Fala, galerinha. Morphis, mais uma vez na área. Freak Show. Fala, galera. Morphis mais uma vez na Euro Truck Simulator. Mapa EAA com o Bob. 26.390, 420 cavalos. Vamos carregar vigas de concreto de Chuí, extremo sul do Brasil, até Arroio Grande. Nosso caminhão tá aqui, ó. Tá um Constellation 4x2, teto baixo. 400 cavalos, não 420, 400 cavalos. Então, partir pra viagem. Tá aqui, ó. Bonito, ó. Bonito. Nossa, deu uma vizinha ali, ó. Vambora, partir. Vamos partir. Será que você não vai deixar eu passar? Oh, valeu. Há 10 anos, o mapa é há 10 anos, é free, é o mapa do restante. Os links vou deixar aí na descrição para facilitar a vida de vocês. Vambora, estamos saindo do Chuí, direção a Arroio Grande. A viagem não é tão longa, assim. Carregando 17 toneladas de vigas, 17 toneladas de vigas. Vambora. A gente também está usando, se reparar, um passa-vaga de bitrens. Está o pack de bitrens do JR.
viagem ser diferente, mais viagem, menos papo. Olha outra vez o farol aqui azul. Passar esse ônibus aqui que tá foda.
pá, não vou conseguir passar nunca por lá de lá. A fila de carro aqui atrás também. Dá pra passar, não tem só esse ônibus ali na frente, vai ser um caminhão na frente do ônibus, tem mais gente, não vou conseguir ultrapassar. Esse caminhãozão aí da frente. Ah, pista dupla. Ah, mas eu vou pegar a esquina.
parar aqui. Verdade.
Parece que estão levando mais um ex-presidente ali. We'll be right back.
tá aí. Finalizado. Estacionar. Próxima e fui.